É isso aí, galera, mais um vídeo, mais um serviço. Hoje estou aqui com a Maxim 400, essa está com 33 mil quilômetros. O que, que a gente está fazendo? Galera, essa moto aqui a gente está desmontando aqui a CVT. A gente vai trocar correia, roletes e é isso aí. Vocês vão acompanhar, espero que gostem, galera, vamos lá? Continuando aqui nosso serviço da Maxim 400. Já fizemos aqui a limpeza da carcaça do motor. A zerada, show de bola. Essa moto, galera, é bem lá de Poá. E é isso. Fizemos aqui a limpeza do sistema de tração. Zeradinho. Pronto pra remontar. Show de bola. Galera, observe aqui os roletes. Olha como que tá desgastado esse rolete. Esse aqui também, ó. Então, lembrando, essa moto tá com 33 mil quilômetros. E agora que tá sendo substituído os roletes, olha aí. E também a correia. E aproveitando, vamos trocar essas borrachinhas de amortecimento. Isso aí. Correia. Como essa imagem vai pegar, ela tá bem trincada já. Então aqui, galera, trocar antes dela partir, tá? Então é ideal você fazer a substituição antes de quebrar, pra não gerar transtornos. Vamos desembalar aqui, ó. Tudo novo, original. Tá aqui as borrachinhas, virado. Aqui, galera, tá os roletes. Vou abrir aqui também. Olha aí, tudo zerado na embalagem original. E é isso. Aqui nós vemos, como sempre, vocês acompanham com exclusividade. E aqui também, galera, tá a correia. Vamos abrir essa correia. Ver essa embalagem. Isso aí. Olha aí a correia novinha. Zero bala, show de bola. A moto vai ficar sensacional, galera. Olha aí. Pra quem não sabe, a correia original da Maxim, quem fabrica é a Bando. E é isso aí, ó. Vamos lá remontar e finalizar mais esse serviço aqui na Vermotos. É isso aí, mais um serviço finalizado aqui na Vermotos. Maxim 400. Essa foi troca das correias, da correia, roletes. E é isso aí, galera. Como sempre, aqui você acompanha com exclusividade. Não se inscreveu ainda? Se inscreve aí, deixe seu like, compartilhe, isso mesmo. Assim que se inscrever, não esqueça de ativar o sininho e você será notificado a cada vídeo que a gente subir, galerinha. É isso aí. Forte abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!